Representing Goji Jiu-Jitsu, Roberto Goji, and representing Libero Jiu-Jitsu, Salo Libero. Eu vou botar um, olha a gente.
10. This is the Senior 2 Black Belt Medium Heavyweight Division Final. Representing Gracie Humaita, Luis Rocha. And representing Gracie Baja, Carlos Alberto Tenjina. Concentra, concentra. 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 Brown belt senior 4 open classes starting in 5 minutes. Brown belt senior 3 should be checking in and will be able to start there as well. So brown belt senior 3 check in, brown belt senior 4 able to fight. Isso, vai embaixo, que ele não gosta quando entra por baixo não, bicho. Vai lá, isso. Boa. Atividade, atividade, quem quer dar o chão de guruma aí? Um e meio. Isso. Ato o braço dele. Boa. Centro, 1:20, 1:20. Um minuto, massa, um minuto. Boa! Foca, foca, focadinho. Se tiver outro pé. Um minuto, um minuto. Pega aí. Boa, nossa, vai. Boa. Falta 20, não aperta o olho não! 20 segundos! Bora, Roberto! Bora, Pedro! Te mata, te mata! Nunca vi! Te mata das pernas aqui! 10 segundos! Dá um bote! Vai, vai, vai! Vai, vai, vai! 5! Ó o pé, ó o